E aí, feijões, tudo beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Creatures da Sonaia. E dessa vez estamos aqui com o um evento do Discord, que é a Rede de Aéis Xenofóbicos. Que na verdade é uma rede constituída de Aéis que vão atacar apenas Kendils. Então a gente aqui está se reunindo com Aéis. Eu já dei nest para duas pessoas. E daí a gente vai procurar Kendil no Oasis e nas planícies que fica pela Q, meio que onde os Kendils vivem, né? E aí a gente vai basicamente matar eles, e só eles. Então, quando for a hora, eu volto com vocês. Então, galera, vamos começando aqui. Seguindo aqui a rotazinha. Lembrando, só matamos Kendils. E simbora. Primeiramente pro Oasis. Tem o Air fora da nossa, no nosso grupinho, mas depois eu boto ele. Eu ia ir com o caramelo, só que minha carona não tá online. Então vamos assim mesmo. Mano, o Oasis tá vazio. Então, se não tem aqui, bora ver nas planícies. A few moments later. Ó, um presente aqui. Que habilidade ignorar que tem? Bafo. Tá, então, pelo visto, só tem que ter aquilo aqui, velho. Mano, os nomes estão bugados, velho. Na moral, se não tiver quem, vamos ter que migrar. Descer. Opa, boia. Oasis, então. Du avistou um quem ali. A few moments later. Só daqui tá lagadinho. Tô vendo que vai dar merdinha. Pro meu Glimmerzinho. E cadê o Kenzinho? Tá, isso não é um Ken, isso é um Sanaata. Um Boreal. Uai. Um Halakau. Cadê? Na moral, bó migar de server. Como eu disse no DC. Então, galera, não tem Kendil por aqui, então vamos para a próxima tentativa. Beleza, galera, voltamos aqui, achamos esse peixe que quer viver fora da água. E bora lá. Será que tem quem aqui hoje? Hoje, tipo agora. Mano, tem até um arço, mas não tinha um quem. O que que tem aqui em cima? Um Gnorok. Então, mano. Aqui também não tem quem. Bora então. Matar outra criatura. Tipo qual? Arsonos, então. Bora. Tinha um Arsonos lá no Oasis. Pode ser. Eu disse que é tua, só que o Boreal, tô com pena de matar o Boreal. Caralho, eu vou morrer de frio. Vou
morrer de frio, calma. Eita, calma. A few minutes later. Tá bom ainda, dane-se 12 de frio. Yeah, boy. Yeah, boy. O moleque tá só parado ali. Legal, legal, legal. Aí foi. Tá, vocês vão só no bafo. Tá só no bafo? Tá só no bafo, né? Pô, será que se ele me acertar de novo, ele consegue me tirar o frio? Uma maguinha aqui. Oh, o Valcurse tá dentro, não me lembro que tá aí o Valcurse, é. Ó, oh, o Salty vai também, eu acho. Porque ele é grande, né? Tá, o Valcurse vai também. Mano, tô com medo de acertar os outros aéreos que estão no meio. Uai. Errei a mordida. Os aéreos se matando. É, a gente tá se acertando, mas tamo indo. Ou a gente tá voando no meio do tiro do outro, mas tamo indo. E eu vou comer porque eu tô morrendo, mas tamo indo. Olha um cuifuzinho, que bonitinho. Comer aqui rapidão, galera. Pelo visto, mataram o Valcurse. Tá, galera, tá lá. Ah, reuniãozinha, que bonitinho. Mano, tá ligado que vocês estão sentados pegando frio, né? Deixa eu convidar aqui esse aí aqui. A few moments later. E ali o Venatrox? O Venatrox é um tire. Tá, mas ele tá atacando, então vamos brincar de bater nele. Mano, o povo tudo se batendo com tiro ali em cima, velho. Puta merda, tô com quatro coisas, não enxergo mais por nenhum. E se eu ficar distraindo ele, daí ele fica, tipo, me seguindo? Eu não quero me enfiar lá pra não... Puta merda, uma arma morrendo ali. Aí bati na parede. Deixa eu sentar aqui rapidinho. É... radiação... ácido. Ok. Quem é o próximo? Tem mais ninguém aqui não? Beleza, bora ver as planícies. Tipo, matar quem tá lá.
Boy. E ela é um presente. Pô, não dá pra se mexer. Não sei, velho. Ah. Morne, beleza. Pode matar o boss aqui então, mano. Não sei se tá dando puta merda. Deixa eu esperar ele se abaixar. Meu Deus, quanto sangue azul? Véio. Azul não, velho. Quanto sangue amarelo? Calma aí. Caralho, mais um boss ali, mano. Bora ignorar os boss pra não morrer. Tipo, tem dois boss ali. Tem dois ali. Many, many minutes later. Deixa eu ir aqui na galera. Vocês estão matando o boneco ou estão matando o Venatrox que tava ali? Pelo visto, estavam matando. F. Opa, salve aí. Salve não, salve aí, Kevin. Salve pra você. Deixa eu sentar aqui antes que. Ah lá, isso aí, meu nome é Maíve. Nice. Ketael comeu nosso irmão. Saúdem, Wani. Tá, quem quer se curar, temos um curandeiro aqui agora. Bora no oásis, então. Quer carona? Tá na minha asa mesmo, então. Puta merda. Como é que nós consegue? Nós consegue. O Wayne de boa na minha asa, velho. Ih, Jote. Tô sentindo que este vai ser o último dia em que eu vou ter esse Aes aqui. Eita. Ah não, sou Shui. Calma aí que eu acho que eu vou largar o Wayne aqui em cima. Vou pagar o Annie aqui. Fique safe aí, Annie. Anunciando chegada aqui. Olha o Jot brigando com o Magma. Ih, Sar também. Ih, bora matar o Mag aqui com o Jot, mano. É, ele já morreu, deixa pra lá. Então, simbora. Não sei onde é que eles estão indo primeiro, mas beleza. E aí, a peste bubônica. Eita porra, dá pra ele pegar?
Eu tô meio lerdando aqui com o air. Será que é a radiação? Deixa eu sentar um pouquinho. A few moments later. Tá, eu vou deixar um pouco a radiação de lado. Vamos continuar aqui. Cadê? Aqui. Mano, eu nunca consigo morder ninguém, velho. Que é isso? Caralho, cheguei. É Pig Fight. Acho que é o Jote que tá assistindo. Aê, peguei nele. Cadê? Perdi. Ah, tá aqui ainda. Silêncio. Ah, vou seguir tu aí não, meu querido. O Oni chega mais aqui, meu querido. Opa, chega mais aqui não. Cara, vou ter que comer. Caralho, que games da hora, velho. Cadê a comida? Ai, não posei. A few moments later. Cadê o Vena? Uai. Vai recuperar aqui também, então. Ah, tá. Ali, ali. Ai, desculpe, né?
Opor, me ceguei. O que quer dizer mais ou menos é? Mano, o lag tá foda, mano. Quando eu tô lá pra baixo, o cara tá lá em cima. Quando eu tô lá em cima, o cara tá lá embaixo. Eu não sei se tem uma habilidade na hora certa agora. Porque tem uns ocundos junto, velho. Opa, pousei sem querer. Ah, o Bonnie tá ali. Mordi. O negócio é não fica no chão pra onde curar. E travou. Eita, deu uma travada foda aqui. Deixar que eles persigam o cara aqui porque eu tô foda. Thank you, Annie. Beleza, coelho aqui, simbora lá. Sangue de Aéis, a mística tá ali. O Vena foi? Ah, tava aqui na caverna. Olha que bonitinho, bicho novo. Que gama lindo, caralho. Qual é, gamitos? Cyberpunk. Eu tô lagando também. Aliás, já foi aqui umas 2 horas. Não, 1 hora e meia. Então vou lá em cima fazer o encerramento. Anne, cadê tudo? Deixa eu te buscar, Anne. Anne? Anne?
Vai sem ânimo, então vamos lá em cima. É, mudou aqui em cima também, ó, tem uma janelinha. Mas enfim, enquanto o povo vai sentando do meu lado aqui, eu acho, ou não. Enfim, galera, espero que tenham gostado dessa raid. Foi mais uma raid de AES que foi sugerida no Discord, que a princípio era pra gente só matar Kendil, só que acabou que não achamos nenhum Ken, então matamos umas criaturas aleatórias por aí. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e até o próximo vídeo.